item 24, processo SUAR 8500-6503-2010-64, 6504-2010-17. Recursos administrativos interpostos pela empresa BE, Empresa de Estudos Energéticos S.A., em face da decisão da Superintendência de Gestão de Estudos Hidroenergéticos, que indeferiu o pedido de devolução das garantias de registro apresentadas na elaboração dos projetos básicos das PCHs Imbé e Fazenda Santa Elídia. Diretor-relator, Dr. Romeu Domes da Chufino. Em 9 de fevereiro de 2011, a BE, Empresa de Estudos Energéticos S.A., teve efetivado como ativo o registro para a realização do projeto básico das PCH Imbé e Fazenda Santa Elídia, com prazo para a entrega dos estudos até 10 de abril de 2012. Em 15 de junho de 2012, 2 meses após o encerramento do prazo para a entrega dos estudos, a BE informou ter identificado divergências altimétricas relevantes nos levantamentos cartográficos realizados nos estudos de inventário, concluindo que não se poderia afirmar que a partição de quedas selecionadas nesses estudos é a partição de quedas ótima do rio Imbé. Assim, solicitou a revisão dos referidos estudos. Em 20 de agosto de 2012, considerando as informações enviadas pela BE, a SGH verificou que, de fato, os levantamentos cartográficos e topográficos realizados, bem como os resultados e conclusões dos estudos de inventário do rio Imbé, careciam de consistência que permitisse a adequada caracterização do potencial ótimo do rio Imbé, devendo esse estudo ser revisado. Dessa forma, em 25 de agosto de 2012, a SGH revogou a aprovação dos estudos de inventário hidrelétrico do rio Imbé, os registros concedidos para a BE realizar os projetos básicos em questão. Em 18 de setembro de 2012, a BE solicitou a devolução das respectivas garantias de registro. Em 25 de outubro de 2012, a SGH informou a negativa do pleito, bem como comunicou a necessidade de execução da garantia de registro em face do que a BE interpôs recurso administrativo. Em 23 de janeiro de 2013, a SGH informou manter integralmente a sua decisão e encaminhou os processos para sorteio de diretor-relator. Em 10 de junho de 2013, após analisar a documentação complementar apresentada pela recorrente, a SGH concluiu que não foram apresentados elementos para afastar a aplicação da Resolução Normativa 343/2008 quanto à execução das garantias de registro. Em 23 de julho de 2013, retirei o processo da pauta da 27ª reunião pública da diretoria por solicitação do agente para que esse tivesse tempo hábil de realizar reuniões sobre o tema com os demais diretores. Em estado a se manifestar, a Procuradoria-Geral da ANEEL opinou pelo provimento do pleito da recorrente ao relatório. Procuradoria. A Procuradoria se manifestou por meio do parecer 526 de 2013. Basicamente, a questão jurídica reside saber se é possível executar a garantia de registro quando se verifica que os estudos de inventário estão equivocados, mesmo quando a gente perde o prazo para apresentação do projeto base previsto na Resolução 343. O parecer entende que a interpretação literal da Resolução 343 que manda executar a garantia, ela deve ceder em função do princípio da razoabilidade nesse caso específico, tendo em vista a presunção de legitimidade do ato administrativo que aprovou os estudos, a natureza da garantia de registro e a impossibilidade de cumprimento da obrigação de entrega do projeto básico, que se entregasse com base naquele estudo de inventário que estava equivocado, aquele projeto básico não ia servir para muita coisa. Então, a conclusão do parecer, nesse breve resumo aí, é pelo conhecimento e provimento do pedido de impugnação apresentado pela BE, Empresa de Estudos Energéticos. A BE alega ter enfrentado dificuldade para elaborar os referidos projetos básicos relacionados
A. Resistência do proprietário em permitir o ingresso em seus imóveis para a realização dos estudos, o que conduziu à abertura de ação judicial e necessidade de emissão pela ANEEL de autorização para levantamento de campo. E erros graves nos estudos de inventário, os quais somente foram identificados com segurança após o requerente ter conseguido adentrar os imóveis dos proprietários resistentes a concluir os levantamentos de campo. Considerando esse cenário, a recorrente manifestou-se em 15 de junho de 2012 sobre a necessidade de revisão dos estudos de inventário do Rio Imbé, o que levou a SGH a revogar seu registro. Inicialmente, cabe lembrar que a Resolução Normativa 343/2008 estabelece que a entrega do respectivo projeto básico deverá ser feita em até 14 meses contados da publicação do despacho de registro ativo. Ademais, o interessado pode, em até 180 dias da efetivação do seu registro, manifestar sua desistência em prosseguir no processo, situação que enseja a devolução da garantia de registro associada aos estudos. No presente caso, a manifestação da BE sobre a impossibilidade de prosseguir em seus estudos ocorreu mais de 60 dias após o prazo final para a entrega dos estudos. Assim, considerando não ter sido observado o prazo de 180 dias previsto para manifestação da desistência do processo, a SGH verificou ser necessário a execução das garantias de registro. Em seu recurso, a BE ponderou que não se trata de simples desistência imotivada, uma vez que a impossibilidade de apresentação dos projetos básicos se deu em função de erros por parte da agência na aprovação dos estudos de inventário. Nesses termos, a recorrente entende que não haveria a limitação de 180 dias para manifestar sua desistência. Ao analisar o processo, o presente caso, a PGE destacou que o ato de aprovação de um estudo de inventário estabelece um vínculo entre a administração pública e o interessado em determinado potencial, consubstanciado na confiança mútua que torna possível o desenvolvimento do projeto básico com base nos estudos que se presumem legítimos. Aplica-se aqui a teoria da confiança que busca proteger as expectativas legítimas que nasceram na outra parte, a qual confiou na postura e no vínculo criado através da declaração da administração pública. Assim como o projeto básico necessariamente guarda consonância com os estudos de inventário, cuja aprovação pela agência confere sua devida legitimidade, não deve a administração pública exigir a apresentação de projeto básico baseado em estudo de inventário reconhecidamente ilegítimo. Portanto, não cabe também a execução da garantia de registro apresentada pela elaboração dos projetos básicos fundado em estudo de inventário equivocados. Tal entendimento considera que a garantia de registro não é um fim em si mesmo, mas sim um meio para conseguir, para assegurar o cumprimento das obrigações contraídas no momento da obtenção do registro para a elaboração dos estudos, sendo a obrigação principal do administrado a entrega do projeto básico. Assim, se não for possível apresentar o projeto básico, já que é fundado em um ato administrativo que carece de legitimidade, a exigência da obrigação que decorre daí torna-se despida de fundamento e de razoabilidade. Destaca-se que não seria qualquer inconsistência nos estudos de inventário que deveria ser considerado para se alcançar tal conclusão, mas apenas aquelas significativas a ponto de ensejar a revisão dos estudos de inventário, como é o presente caso. Dessa forma, conclui-se que não se mostra legítima a execução da garantia das PCHs Fazenda Santa Elídia e Imbé. Então, do exposto do que consta do processo, voto por conhecer e dar provimento ao recurso administrativo interposto pela empresa BR, Empresa de Estudos Energéticos S.A., em face da decisão da SGH,
que indeferiu o pedido de devolução das garantias de registro apresentada na elaboração dos projetos BASF da PCH Imbé e Fazenda Santa Elídia, no sentido de que sejam devolvidas as citadas garantias, e determinar a SGH que promova a devolução das garantias de registro em questão. É o voto em discussão. Em votação. Voto com o relator. Voto com o relator. Também voto com o relator. Então, eu proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer e dar provimento ao recurso administrativo interposto pela BE, Empresa de Estudos Energéticos S.A., nos termos do voto do relator. Tem mais alguma?